aí é o Bigodinho, meu chegado lá do Caruaru. E agora passa o Bigodinho. Hoje é terça-feira. Terça-feira à tarde. E é mais um vídeo. É pão. Cadê? Um lanchezinho, viu? Na castanhinha, tal pá. Quem tá ligado aqui? Quem passa aqui pelo ponte? Depois daqui, ó. Tem umas barracas de castanha, tá? Ainda comprei um. Ah, vai pra lá, velho, filho. Nós compremos uma castanhinha. Tem um boiadeiro ali, ó. Vai da frente, mano. Cadê? Lá. TR sacode, eu vou lá pro outro lado. É? Quem assiste os vídeos já viu ele nos vídeos. Aí é pressão, viu, velho? Tem que respeitar, viu? O chofer lá, olha. Passou agora aqui no buzineiro. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everyone. Ha ha ha.
E ia gravando o carro tão longe, velho, o outro passando na frente. Aí vai embaixo. É foda. Ele fez uma bosta aí. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Tá bom, não? É bom. Só de boa, né, Bruno? E aí, Batu, beleza? E a poxa? Só de boa. Ei, ficou massa aí o vídeo, viu? É? O vídeo aí. Opressão. Papai, esse maquinário aí. Fala com ele. Outro domingo aí eu gravei ele e perdi o vídeo, velho. Pra bucha, né? Renato, chamei de rei. E aí, meu patrão? E aí, meu pai? Tá bom ou não? Já subiu, já desceu, tá vindo de novo, né? Já subiu, já desceu, tá subindo de novo. Aí, ó. Adesivão. Só o ouro, hein? Ei, naquele. Vai com Deus, meu patrão. É isso daí, foi o vídeo de hoje, hein, galera. Só ouro. Deixa o like, comenta que é nóis, viu? Partiu casinha agora.